E aí? Que foi aquilo que nós presenciamos na votação da Câmara para o prosseguimento do processo de impeachment? Mas aí, se você pensar, meu Deus, professor, você vai falar o que foi aquilo em relação à sua indignação por ter sido aprovado? Não. A minha indignação não tem nada a ver com ter sido aprovado ou não ter sido aprovado o prosseguimento desse processo. Não tem absolutamente nada a ver. A minha indignação está relacionada ao modo como nós votamos. Ué, por que, professor? Meu Deus. Quando eu assisti a essa votação, eu fiquei pensando, nossa, que legal que essa votação foi aberta, porque assim você poderia ouvir cada pessoa expressando o seu ponto de vista, aquilo que acreditava, estar certo ou errado. Olha, acho que foi necessário, sei lá, passar o voto de 2 ou 3, então no máximo 10 deputados ali, para que eu tivesse pensado, cara, seria muito melhor se eles votassem apenas com o botãozinho ali, sim ou não, e pronto. Porque aí nós não ficaríamos, não teríamos sido submetidos a esse espetáculo de terror com a língua portuguesa que foi a votação dessas pessoas. E aí eu fiquei me perguntando, enquanto assistia a essa votação, vendo alguns que falavam de um lado de maneira muito voraz e quase espumando pela boca, é golpe, eu não sei o que lá, e vinham com uma cara de empáfia bastante grande, e do outro lado o pessoal com uma cara de grande de ironia também, falando sim, pela minha família, pelo meu cachorro, pela minha avó, pela minha filha, pelo meu neto que nasceu agora. Sério, cara, ninguém quer saber se o seu neto nasceu agora. Ninguém estava interessado nisso. Ninguém queria saber se era por sua família. O voto deveria ser, na verdade, essencialmente pelo povo brasileiro, em qualquer direcionamento, tá? Tá, mas enfim, vamos lá. O comentário é: como esses caras se expressam mal? Em geral, que vergonha! O cara que trabalha com a linguagem, certo? O cara que faz política trabalha essencialmente com a linguagem. Por quê? Porque para, vamos pensar aqui, regulamentar uma norma, fiscalizar uma norma, executar uma norma, você trabalha essencialmente com a escrita daquilo, daquela ideia, e fundamentalmente com a interpretação dessas ideias. Eu fiquei estarrecido com o modo como essas pessoas tentavam se expressar, né? Uma expressão deficiente, como se tivessem de fato faltado a quase todas as aulas de língua portuguesa. E eu não falo só de um pessoal comendo plural, porque houve muita gente comendo plural, e de todos os lados. Eu vi pessoa que falou, vim aqui falar pelos trabalhadores, pelas pessoas. Ah, cara, sério, meu, vá se fuder. Você tá lá de terno, gravata, sendo filmado, aparecendo pro país inteiro num momento decisivo, você não é capaz de fazer uma concordância, seu animal? Puta que pariu, é muita burrice. Aí você fala, nossa, você está sendo preconceituoso. Cara, eu não estou sendo preconceituoso por falar isso. O mínimo que eu espero de uma pessoa que conduza o meu país é que ela consiga se expressar com qualidade e consiga criar sentenças conexas, porque aquela galera em geral falou, tergiversou uma série de imbecilidades que não possuíam conexão. O cara começava falando sobre uma coisa, terminava falando sobre outra. Não conseguia conectar assuntos. Você percebeu durante essa votação que era uma briga que não tinha nada a ver com o nosso país, cara. Era uma briga que tinha a ver, eu vou ganhar ou eu vou ganhar. Os dois lados querendo continuar no poder sem querer abrir mão, né, do poder, sem largar o osso praticamente. Você viu ali um espetáculo de hienas, todas famintas pelo poder.
E o mais curioso de tudo é que, fora essa comida do plural que eu mencionei, porra, um cara mandou lá no meio, perca total. Cara, quando o cara falou isso, eu pensei, meu Deus do céu, quem é que está conduzindo esse país? Eu senti muita vergonha, eu acompanhei a apuração toda, porque eu queria ver, queria olhar para a cara de todo mundo, ver qual seria o posicionamento dessa pessoa e o que ele falaria para sustentar esse posicionamento. Eu devo ter visto, no máximo, duas ou três pessoas que começaram a elocução assim: eu li o parecer do fulano de tal e depois de fazer as comparações e avaliações, meu voto é, e aí alguém votou. Pouquíssimos falaram isso. Meu Deus, cara, um cara foi levar o filho pro filho dele falar qual era o voto. Meu Deus, cara, o cara tá trabalhando. Então eu apareço pra dar aula, eu falo, olha, acho que hoje eu não vou dar aula. Quem vai dar aula no meu lugar, sei lá, vou chamar a minha irmã pra dar aula pra vocês. Que coisa ridícula isso. Foi um espetáculo que demonstrou a fragilidade da nossa consciência política. Por quê? Se você é contrário, vamos aqui fazer uma lista. Se você é contrário a Dilma Rousseff, se você é contrário ao Michel Temer, se você é contrário ao Lula, se você é contrário ao Eduardo Cunha, se você é contrário a qualquer pessoa que estava lá, pare para pensar uma coisa só, tá? Você que defende a democracia dos dois lados, fala que a democracia é respeitar a opinião do outro, enfim, todos estão lá por quê? Hã? Qual foi a razão? Apareceu uma fada madrinha e falou: olá, hoje você será político e daqui pra frente, porque eu vou mexer a minha varinha de condão, você poderá ficar lá para sempre. Plim! E virou político. Não, seu imbecil, você provavelmente votou em um deles. Votou em um deles e agora estava aí, falando mal de um, falando mal de outro. Ah, professor, você nunca votou incorretamente? Sim, eu votei incorretamente, é exemplo aqui, para o governo Paraná. E eu sei que eu votei incorretamente. E se for necessário fazer algo dessa natureza para tentar corrigir esse erro, maravilha, eu vou fazer. Agora, não é possível você pregar esse conhecimento de Facebook imbecil de apenas atribuir culpa a uma pessoa ou a outra sem fazer uma análise conjuntural. Aí você fala: ah, professor, mas você não tá vendo as postagens do pessoal que fala agora, se sair a Dilma, vamos entregar o governo ao Temer? Ele já tava na plataforma de governo antes, não tô defendendo nada disso, tô falando que você também votou nessa pessoa. Ah, mas e o Eduardo Cunha? Também votaram no Eduardo Cunha. E aí, vamos cobrar quem votou no Eduardo Cunha? Tem que tirar! Tem. Sim, tem que tirar. Todo mundo. Tem que tirar todo mundo. Sério. Por quê? Mas fala, professor, mas eu vi você falando da aristocracia, da democracia. Você não defende necessariamente a democracia? Eu defendo a aristocracia. E não leve a aristocracia como um conceito de burguesia, porque é muito imbecil quem faz isso. Associar aristocracia à burguesia. A aristocracia vem do grego aristoi, os melhores, certo? Então o governo deveria ser de alguém que se preparou para ser governante, de alguém que se preparou para ser político, certo? Deveria ser uma escola, deveria haver uma escola política que não fosse empírica. Como assim, professor? Uma escola política que não fosse pela a eleição fortuita de alguém que conseguiu angariar determinada quantia de capital para conseguir entrar no poder e a partir de então fosse descobrir lá qual é a função da criatura e lá aprendesse com os outros que já estão no mesmo sistema deturpado e que todos fazem parte agora. Eu e você, inclusive, fazemos parte desse sistema porque nós vamos ali e votamos, né? Então, a reflexão é nesse sentido. Como é possível nós admitirmos que sejamos comandados por um bando de imbecis que sequer sabe se expressar com qualidade, sequer sabe casar os plurais? Ah, professor, você está sendo um purista, não precisa de plural para saber o que é melhor para o país. Cala a boca. Cala a boca.
Porque provavelmente se você está falando isso, é porque você também limitou o seu conhecimento de língua portuguesa. Quanto mais você tem conhecimento sobre isso, mais você consegue interpretar e mais você consegue perceber quais são os interesses de ambos os lados. Eu já falei sobre isso em outro vídeo. Eu reluto um pouco em falar sobre política, porque as pessoas tendem a levar isso de uma maneira muito passional. Mas o que deveria ser passional mesmo é a defesa à própria pátria. E lá não havia defesa à pátria em momento nenhum, certo? Se nós tivermos a situação ou a oposição, não haverá defesa à pátria. Não haverá. Defesa à pátria seria feita apenas se nós tivéssemos uma diferenciação de consciência política, que está ainda, infelizmente, muito, muito distante. Muito distante. Por quê? Porque o conhecimento nesse país, infelizmente, não é valorizado. Ainda não é valorizado como deveria ser. A reflexão de hoje está pautada em um fenômeno que nós vimos num dia que foi um dia chave para o Brasil. Não o dia pela votação, o dia de votação pelo impeachment da presidenta do Brasil, certo? Porque, como eu digo para vocês, não interessa o posicionamento político da pessoa. Nós tivemos a prova ontem de que o nosso país está jogado às traças. Ou pior, nosso país está jogado aos vermes. E se você está assistindo a esse vídeo e pensa, ah, ei, o professor falou tudo que eu queria ouvir, quer dizer que ele está do lado da situação. Não, eu não estou do lado. Para mim, nós tínhamos os vermes dos dois lados, sabe? Dos dois lados. Ninguém se salvaria. Ninguém se salvaria daquela galera. Tá? Ninguém. Aí você fala, tá bom, professor, o que é que você propõe pra gente resolver? Nada. Eu não tô lá. Agora, nós podemos fazer algumas coisas para isso. E é isso que nós precisamos. Precisamos de coesão para isso, de união para isso, para que nós façamos alguma coisa para melhorar o nosso país. Porque os nossos representantes não representam a nós, representam o próprio interesse. Tá? Você pode perceber isso que aconteceu ontem, beleza? Então agora vou encerrar o vídeo aqui, deixa eu tirar daqui essa parada. Beleza? Já parei o carro, já estacionei, agora eu posso segurar o telefone aqui. Essa foi a reflexão de hoje. Tá? Veja que estudar língua portuguesa não serve apenas para você passar em um concurso público ou para você ter uma boa formação, para você interpretar o que está acontecendo também por aquilo que as pessoas falam, por aquilo que elas escrevem. Beleza? Essa é a reflexão de hoje. Até a próxima. Força, guerreiros!